Ele é bom, mas ele vai perder em 6 movimentos. Ou melhor, em 4. Sabe que em boca fechada não entra comida, certo? É, você. No que tá pensando, moleque? Fala, depois joga o lixo, tranca a porta dos fundos, como eu te pedi há meia hora. É só que eu cresci ouvindo histórias a seu respeito e eu vejo você jogando xadrez com alguém... E elas não parecem se encaixar no preto, bem vestido, que joga golfe, xadrez e que tá na tua frente, não é? Quer dizer... Afeganistão, operações especiais, aquela história maluca de Rambo Negro em Fallujah, todas as histórias de briga de rua... Olha, as pessoas exageram as coisas porque têm uma necessidade de acreditar em mitos. Mas a verdade é que eu não sou um super-homem e nem um bom lutador. Agora, o seu tio Cody, ele é o cara da pesada. E você vai ver isso quando ele voltar aqui na semana que vem. E como ele é o meu novo sócio no bar, você terá a chance de ouvir todas as histórias do tio Cody em primeira mão. Mas agora, eu preciso que você tire o lixo como eu te pedi, para eu poder te levar para casa, porque eu não quero ouvir minha irmã reclamando que eu te segurei até tarde. Meu amado Carmine agora é uma porra de um bar de preto e hipster. Nem a pau, não enquanto eu viver. Quem é o dono disso aqui? Vou te falar. Eu sou um homem de negócios. Então eu te ofereço 20 mil acima do que pagou, você recolhe suas coisas e vai pra Bushwick ou pra puta que pariu. E tudo certo. Capiche? Não capisco. Senhores, a casa tá fechada. Boa noite. Ô, babaca, você sabe quem ele é? Relaxa, Pauli. Deixa comigo. Qual o teu nome, espertão? É Payne. Apropriado pra caralho. É. Se liga, Payne. Eu acho que você não entendeu. Sabe, esse lugar tem o que se chama de valor sentimental pra minha comunidade. Muitos homens beberam, sangraram e morreram aqui. Então aceito o acordo. Antes que eu retire a proposta e meta a mão na tua cara. Checkmate. Quer saber? Eu entendo isso. Esse papo de valor sentimental. Olha, eu conheço a dor de um filho que teve o pai assassinado num bar em que ele nem podia entrar. E o filho desse homem cresceu e se tornou o dono do bar. Sabe, primeiro, você deveria aceitar o não. Segundo, você já deu mancada ao empurrar o meu sobrinho quando entrou. Mas eu vou deixar passar porque ele precisa crescer um pouco. Terceiro, ouviu o que falou sobre pretos. Não foi legal. Ao julgar pelo seu jeito de falar e pelo seu terno vagabundo, você ficou preso por um tempo. Então, deixa eu te atualizar sobre as novidades desde que você foi embora. As torneiras agora funcionam sozinhas quando você coloca a mão embaixo. Tivemos um presidente negro e um presidente laranja. E isso não é mais o Carmines. E você realmente não faz ideia com quem está falando. E realmente, você não faz ideia de como eu tô pouco me cagando pra ele. Então, eu vou dizer o que eu vou fazer. Eu vou te socar e quebrar a sua boca. Então eu vou te amassar e te jogar pela janela, porque eu tô querendo trocá-la mesmo. E por último, eu vou apagar a Paulita aqui. Pra ele poder te contar o que aconteceu depois que a polícia te jogar de volta na prisão. Por violação da condicional, por causa dessa arma que você tá carregando aí do lado direito. Ei. Você foi esperto por vir armado. Mas você cometeu um errinho.
É. E qual foi? Me deixou chegar muito perto. Pega essa, filho da puta. Achei que você tinha dito que não era um bom lutador. Eu não sou. A luta é uma troca violenta de golpes físicos. Tecnicamente, não é uma luta se eu sou o único a dar os golpes. Pega uma vassoura. A polícia vai chegar logo. Se você me ensinar a lutar, eu não conto pra minha mãe o que aconteceu. Fechou? Eu já disse que eu não luto. Seu tio Cody vai te ensinar direito. Payne. Quando? Eu estarei lá assim que puder. Obrigado por ligar. O tio Cody não vai estar aqui na segunda. O senhor Briggs o aguarda no andar superior. Certifique-se que tudo esteja trancado lá embaixo. Tá bom. Arnold? Nunca pensei que veria você de novo na Europa, John. É, somos dois. Vem, por favor. Vou te acompanhar. Mudei umas coisas desde a última vez que esteve aqui. Tô vendo. Vai ficar quanto tempo? Só até enterrar o Cody. Se precisar de alguma coisa, estamos aqui. Eu agradeço. Eu tô vendo os preparativos pro velório na quinta-feira. A Blanche vai te ajudar com isso. Ela ainda te aguenta depois de todos esses anos? É. Deus abençoe. Não vai levá-lo para casa? É aqui que ele ia querer descansar. Com os outros da equipe dele. Devia saber disso.
As coisas mudam, John. Deveria saber disso. É. Você controla a unidade agora. Não só a unidade. Todas as unidades antigas, John. Tem o conjunto todo. O clima mudou desde que você se aposentou. Estados Unidos, Israel... Até os britânicos repudiam a gente. Querem nos fechar. Não quero problemas com você também. Não tem que se preocupar comigo. Bom, eu também não quero reviver o passado. Vamos apenas cuidar do seu irmão. Tá legal? Por mim tá ótimo. Bom. Então, pode me dizer o que aconteceu? Por onde eu começo? Cody! Volta, porra! Foi a garota. Ela foi a gota d'água. Até o parceiro do Cody quase pirou e ele já viu muita merda. Cody! Cody! Merda, aguenta firme aí, amigão. Tô aqui. Porra! É, o Mason Bellows, eu sei. É, trabalhava na África. Um bom soldado. Um pouco pavio curto, mas um ótimo atirador. Ele e o Cody formavam uma grande equipe. Então, o que pode me dizer sobre a investigação? Para com isso, John. Mason e Cody faziam parte de uma força-tarefa criada para se infiltrar em um novo grupo de traficantes com raízes na Europa Oriental. Eles eram brutais. Mas acho que eles ainda não estão estabelecidos, por isso coloquei o pessoal da ADS nisso para poder supervisionar. E? E você se aposentou, John. Você tem um bar. Continue assim.
Meus pêsames. Velho Bibesco, prazer em conhecê-lo. Eu trabalhei com o seu irmão. O Code era um grande homem. Vocês eram próximos? Tanto quanto numa força-tarefa. Eu, Mason, Code. Querida, por favor, será que pode me esperar lá dentro? Assim não precisa ficar em pé. Sim, claro. Sinto muito pela sua perda. Obrigado. Olha, eu conheço o seu passado. Todo mundo aqui conhece o seu passado. Ou trabalharam com você, ou com o Code, ou com os dois. Tem mais coisas da morte do Code do que parece. Tem a ver com o assassinato do informante dele. Deixa eu me organizar primeiro e cuidar das coisas do Code. Gostaria de conversar com você e com o Mason quanto antes. Tudo bem. Obrigado por vir, Valley. Só queria dizer que sinto muito pela sua perda, cara. Vai voltar para Nova York? Não, cara. Eu acho que eu vou ficar aqui por um tempo. Eu tava lá quando eles o pegaram. Eles? Essa cidade tem muitos demônios. E sabe onde eles estão? Sei. De sentir no vento. Aqui, os portões estão se abrindo, demônios se erguendo. Espera por mim no palco, tá? Ainda tem muita pressão em cima da gente. Fiquem de olho e me liguem se tiverem qualquer problema, certo? Pode deixar, chefe. Porra!
Cara, sou eu. Tenho dois problemas aqui pra resolver. Onde você está? No estúdio do Fred. Eu tava seguindo o Vigor. Merda. Tá bom, me espera aí. Eu tô a caminho. Ei, cara, peraí. Eu tenho que ir até o Freezer pra me livrar desses dois problemas. A gente se vê de manhã. Tá bom. Eu posso ir de manhã. E traz o vídeo. Tá na hora de mostrar pro Briggs. Vamos jogar a merda no ventilador. Tá bom. Fique esperto, velho. Tenha cuidado. O que tá fazendo aqui? Acabou de perder um emocionante jogo de tabuleiro com a minha irmã e o marido dela. Desculpa. Mason, coisa de trabalho. Não esquece que você tem que deixá-los no aeroporto amanhã cedo. O voo deles é às 8 horas. Caramba, esqueci totalmente. Tá ok. Eu faço isso. E a sua filha tá no meio de um daqueles banhos de maratona. Eu vou buscá-la pra você dar boa noite. Tá bom, deixo isso com você. Tá bom. Claro. Tá bom, o que você quer fazer? Não. Você não parece o mesmo ultimamente, desde que o Cody se foi. Você sabe, eu nunca gostei de falar muito sobre o meu trabalho. Eu sei. Eu sei. Só tenta aproveitar o restante da noite. Tá? Tá bom, vou tentar. As luzes da rua estão apagadas. Eu vou ligar para a prefeitura. Tá bom. Ah, não. O que está acontecendo aqui hoje? Mas que merda, Mason. Você tá enchendo esse lugar. É, mas não sou eu, senhor. Tá bem complicado lá fora. Bom, isso é maior do que tínhamos pensado. É. Isso tem que acabar. Não quero que você fale pra ninguém. Principalmente pro Payne, entendeu? Mas, senhor, ele conhece o assunto. Talvez possa ajudar a gente. Ele acabou de perder o irmão. Já sofreu bastante. É. Ah, que merda. Quero você no meu escritório amanhã bem cedo. Fica na surdina por hoje. E boca fechada. É uma ordem. Sim, senhor.
foda. É o Penny. Aqui é o Mason. Temos que conversar. Quando e onde? E aí, o que manda, querida? E aí, Smiley? Oi. Eu quero um whisky sem gelo. Agora eu sei que é um turista. Sério mesmo? É dos Estados Unidos? Como você descobriu? Eu sou a Mônica. Sou da Eslováquia. Vim pra Romênia pra estudar e acabei ficando. Eu queria ser médica. Acabei dançarina. É sempre a mesma história. Legal, legal. Quero agradecer a todos por terem vindo. Deem uma olhada no palco principal e devorem com os olhos. Com vocês, a misteriosa Sky e suas amigas angelicais. Parece que alguém aqui tem algum probleminha com a Sky. Cuidado. Soube que ela queria ser advogada. Já ouvi essa história também. Sou eu. Mason. Achei que tinha falado pra você ficar de boa. É, eu sei. Mas eu liguei pro Penny e vou encontrar com ele agora. Para! Eu falei pra você que era pra ficar de boca fechada. Eu sei exatamente o que falou, senhor, mas... É o irmão do Cody, é por isso que eu sei que posso confiar nele. Mason. Eu não posso fazer isso sozinho, senhor. É o Mason, não é? É ou não é? Sou, sim, senhor. Ótimo. Onde você vai encontrá-lo? Nova York. É lá que você tá? O que foi? Sua ex não pode saber onde você tá morando? Peraí, gata. Sky, Nova York não é pra você. Ah, tá. Escuta, você é uma flor. Uhum. E flores não desabrocham no concreto. É, bom, acho que você tá certo. Eu até gosto daqui. Sabe, sem a hostilidade do mundo real. Uhum. Saudade do nosso conto de fadas. É... A culpa é sua. Você me deixou chegar muito perto. Vamos nessa. E aí, gata? Oi. Cadê ele? Oi, Sky. Oi. Obrigado por ter vindo. É bom te ver. Espera um pouco, John. Você não veio aqui pra me ver? É claro que vim. Eu vou deixar você cuidar disso. Não, de jeito nenhum. Você não veio aqui me ver. Você veio aqui pra trabalhar. Não foi? Gata, eu... Olha, esquece. Esquece. Canalha desgraçado. Os problemas de sempre, né? É bom te ver. Acho que está aqui para saber o que aconteceu com seu irmão. O que você sabe? Não muito. Começamos por aí. Acabou o joguinho. Tem a ver com uma garota. Sempre tem, não é? Vamos. Vamos lá. Vai. Me dá um minuto.
Sky. Ei, você tá bem? John! Ei, não ouviram ela? Cai fora daqui, solta ela. John! Ei! Aștepta, Zrângu. Deixa ele ser o herói, beleza? O dinheiro que deram pra você ir embora e calar a boca. Tenha um ótimo dia. Você tá bem, Sky? Tá bem? Eu tô bem. Certo. Ei! Não, é não, filho da puta. Agora pega suas coisas e leva esse idiota sem orelha. Cai fora daqui. Não esquece a orelha. Tá legal. Você tá bem? Mesmo? Eu tô bem. Ok. Vai pra casa, se acalma e eu te vejo mais tarde, tá bom? Tá bom. E aí, tudo bem, cara? Eu ia ver se estava tudo bem. É, tudo bem. Alguém precisava de um puxão de orelha. Esse é o McCallum 25, do Luther. Nosso segurança. Valeu, gata. Obrigado. Nesse momento, você é a única pessoa em que eu posso confiar. É, eu digo mesmo. Ei, olha. Eu e o seu irmão estávamos trabalhando no caso Toro. Está tudo aí, cara. Só eu e o Bibesco sobrevivemos. O velho, eu conheci ele no velório. Queria falar comigo sobre alguma coisa. Tem um bom motivo. Se liga, o velho descobriu um vídeo de uma prostituta e um cafetão sendo mortos por um canalha chamado Joe Vig. Ele é o capo do grupo do Toro. É um merda, sádico e sinistro, foda-se. O vídeo mostra o Vig algemando o cafetão e outra prostituta novinha e ele colocando explosivos neles. Explodiu os dois e depois gravou. O velho mostrou o vídeo pro seu irmão e o Cody não ficou bem com aquilo. E foi atrás do Vig. Ali, tá vendo? O Vig tá ali. Para o carro. Para a porra do carro. Ali! Ei! Para! Onde a gente vai achar o tal do Vig? Atrás de mim. Eu tô vendo. Tá vendo o merdinha nojento com quem ele tá falando? Com a Tatu? É o Fred Fine. Administra a boate pra ele. Ele também tem um estúdio de dança na cidade. Joe Vig vem aqui todas as segundas e quintas pra ver as novas meninas do Fine. Parece que usam as dançarinas pra transportar drogas para o Toro. Dançarinas, cantoras, garotas que querem subir na vida. Eles usam rostos novos no negócio. Seu irmão disse que tinha evidências provando que o Toro estava por trás de tudo isso. Disse que Ash Poloski enviou isso pra ele. O problema é que o seu irmão escondeu essa evidência em algum lugar. Eu procurei, mas eu não encontrei nada. É isso aí. E olha só, escutem. Qualquer garota que esteja dançando na pista e que acha que tem o que é preciso para estar no meu palco, por favor, me procure aqui mesmo no cabaré. Eu e o velho vamos nos encontrar com brigas de manhã. Vamos mostrar o vídeo. Toma.
A arma do Cody. Espero que tenha mais sorte do que eu para encontrar o que ele deixou. Olha, Payne. É sério. Tenha cuidado, tá? Até mais. O que faz aqui, senhor? Qual parte do fica de boca fechada você não entendeu? Ah, merda. Então, o que foi isso? Uma visita social? Você e o John esfriando a cabeça? Acho que foi isso, senhor. Eu tô começando a achar que eu sou o único que tá tentando solucionar este caso. Já chega! Olha, isso tá se tornando algo maior do que a morte do Cody. Maior do que vocês dois poderiam compreender. Entendeu? Sim, senhor. É a Blant. Acho que devia atender a porra da ligação. Blant, eu disse, esse caso é um pesadelo. Blant, eu sei que tem as festas. Acha que eu não queria estar em casa? Me dá um segundo, querida. Não me desafia, Mason. Tô sem paciência essa noite. Tô a caminho de casa, querida. A gente tá do mesmo lado, Briggs. A mesma porra de time! Que merda é essa? Estou em toda parte. Irmão, seu esconderijo nunca mudou. Pendrive. Legal. Você não tinha motivo para abrir o bico sobre nós, Ash. Achei que você era meu amigo. Mas o Cody acabou de dizer outra coisa. Sem falar que você irritou o touro. Você sabe o que fez. Agora cadê o meu dinheiro? Não, por favor! É melhor não. Você falar, ou vai perder todos os dentes. Tô parado. Você quase me fez olhar pra sua língua. E eu ainda não cheguei nessa parte, sacou? Você não viu que eu devia tirar o dente da frente? Tá bom? Oh, vou voltar pro molar, eu vou voltar pro molar. Parece que você é uma abóbora de Halloween. Vou colocar uma vela na sua boca. Não, desculpa. Por favor, Thor.
avisar que esse é seu primeiro aviso. Da próxima vez, pode ser outra pessoa nessa cadeira tendo que pegar o Vic. Por favor. Já chega. Por favor. Seu irmão disse que tinha evidências provando que o Toro estava por trás de tudo. Disse que Ash Polowski enviou isso para ele. Não, Toro, por favor! Já chega! Não, não, por favor, me desculpa! E o que você me deixou aqui? Tem senha. Olha, a partir deste momento eu não sei em quem confiar. Tem tanta merda acontecendo que ainda tô tentando entender por que não vieram me matar. Eu tô com 5 milhões que o Ash Polowski pegou do Toro. Tô com tudo. Para negociar na hora certa. Antes de morrer, ele me deu a chave de um cofre escondido no palácio de Mogoshoia, um antigo palácio na periferia da cidade. Na atual situação, a única pessoa em que eu posso confiar é no meu irmão, John. Eu escondi a chave junto com essa gravação. John, eu sei que você sabe o que fazer. 5 milhões. Boa noite, meninas. Espero que não tenha assustado vocês. Joe, o que manda? O cara de hoje, na boate, na mesa do fundo. Vocês duas estavam dando muita atenção para ele. Quem é ele? Ele era só um cliente. Só o quê? Ele era só um cliente. Me desculpa. Eu te machuquei? Acha que eu sou um idiota? Eu pareço um idiota pra você? Eu só te fiz uma simples pergunta. Joe, ele era meu ex. Ele veio pra... Pra quê? Pra te resgatar? Quebrando mãos, braços. Só um cliente, né? Eu acho que você deve dinheiro pra casa porque perdemos alguns clientes. É. Eu tô vendo tudo. Assim como as câmeras de segurança. Agora fala pra mim. Eu não sei nada disso. Não, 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 não. Não mente pra mim, sua puta. Sai, corre! Não, aqui não. Vai atrás. Isso vai ser divertido. Mason, mas que merda, cara. Ai, eu te dei a porra da chave, cara. Me ajuda a levantar, vai. Ai, cara, o que aconteceu com você? É um dia normal, atropelado por um carro e arremessado por você. Ah, porra. Mas que merda, cara. Quase te matei. Entra na fila, cara. Tem muita gente na frente. Merda. Foi o Joe Vig? Não, ele tava na boate ainda. Eu acho que deve ter sido outro cara. Outro cara? É, um cara de chapéu de cowboy. Eu não consegui ver o rosto dele. É o Toro, não é? É, eu acho que sim. Ele é um cara frio e impiedoso. Você tá bem machucado. E aí, quer uma cerveja? Ah, pode ser. Ah, merda. Ah.
Igual seu irmão. Saúde. Merda. Bem, eu acho que eles mataram o Velho. E por que acha isso? Era pra gente se encontrar hoje de manhã, ele não apareceu. Eu posso ir de manhã. O Velho sempre aparece, ele é assim. Ele disse que ia levar o vídeo da garota e do cafetão. Eu liguei no celular. Nada, cara. E na casa dele também. Olha, cara, o Toro tentou me matar duas vezes. Ele acha que eu tô morto. O Velho seria o último. Não, cara. Tem mais um. Eu. Me fala sobre esse tal Ash Poloski. O Ash era o informante do seu irmão, até ser encontrado morto com um buraco no lugar onde ficava a boca dele. Olha isso aqui. Tá legal. Você não tinha motivo pra abrir o bico sobre nós, Ash. Olha só, Ash Poloski. Onde conseguiu? Do Cold. Você irritou o Toro. É o suficiente pra fritar o John Vig, mas eu já assisti uma centena de vezes, cara. E não tem nada contra o Toro. Não dá pra identificá-lo. A voz dele tá disfarçada, ele... Vou te dizer quem é. É o mesmo desgraçado que me atropelou. O do chapéu idiota. Já chega. Por favor. Eu nunca vi o seu irmão como naquela noite na garagem. Tão descontrolado, cara. Ele queria o Vig. Mas ele tava determinado. Até eu tava. Droga, eu sinto falta dele. O Cody alguma vez falou sobre a namorada? A Lace? Uhum. É, a Lace Love, o tempo todo. E quanto à irmã dela? Olha essa decoração. Esse lugar é legal. Uhum. Será que podemos dar mais uma olhada antes de voltarmos? Sim, claro. Olha, ficaria brava comigo se eu te esperasse aqui? Não. É? É. Tá bom, então pode ir. Adorei que você me levou pra almoçar. Não foi nada. Eu vou arrebentar naquela prova de história. Eu sei que vai. Tchau. Ela é muito parecida com você. Sabe quem eu sou, né? Há quanto tempo você e o Cody estavam... casados? Pouco tempo. Eu amava ele. Ele queria me salvar, sabia? É, sei. Mas de quem? Oi. E aí? Eu conheço você. Conhece? Desde que era desse tamanho. É, agora eu cresci. É, tô vendo. Você trabalhava com o Joe Gold? Trabalhava. E você tá bem? Tô. Ótima. Sinto a falta dele. Eu também. Foi o Fred que me arrastou para esse mundo. Ele disse que se eu não ajudasse a recrutar as garotas, eles iam destruir tudo e todos ao meu redor. O Joe Vig é louco, mas o Toro? Ele é o demônio. Só depois eu descobri o que eles realmente fazem. Tráfico de drogas. Eu queria sair, mas o Vig deixou claro que se eu parasse, eles iriam atrás dela. Minha irmã tem 15 anos, John. Quem sabe o que eles fariam com uma garota de 15 anos? Tem algum lugar para onde você possa levá-la? Para desaparecer por um tempo. Eu já tentei isso antes. O Toro fez isso? Poderia ter sido. Mas é o Vig que bate, é o lance dele.
Eles me deram algumas horas com a Yulin. Eu tenho que voltar logo. Tem um grande carregamento que vai sair. O Fred tá com as garotas. Você devia cuidar de você. É. Você também. Obrigado. Vamos embora? Sim. Pronta? Sim. Vem. Você tá bem? Tô sim. Vamos, eu te acompanho até a estação. Tá na hora de pagar o Vic. Hora da foto. Tchauzinho, meninas. Como é que você se sente vendo quem você ama sofrendo? Olhando pra essa tela sem poder fazer nada. A gente não sabe de nada, para, por favor. Acontecendo aqui? Joe Vig. Primeiro, quem é você, cara? Joe Vig. Eu não faço nem ideia. Eu não me lembro quem é esse. Que tal agora? Cara, sabe, eu não... E agora? Alguma vagabunda pode chamar a segurança? Lembrou agora? Eu só administro a boate. Eu não me envolvo com nada mais além disso. Por favor, eu espero que você ache o que você está procurando em outro lugar. Vamos dar uma volta. Não! Seguranças! Matias! Jovem. Ele tá lá em cima. Ele tá lá em cima. O Vig tá lá em cima. Ele tá lá em cima. Vamos lá. Não temos muito tempo. Vai logo! Não deixei nada para trás. Vamos lá! Vamos! Estão ouvindo? Carreguem tudo agora! Parem e carreguem tudo agora! Puta!
capitão gosta de bater em mulher, né, filho da puta? Você deve estar zangado pela Sky e pela Mônica. Elas eram demais. Valentão, hein? Acha que tem coragem de entrar aqui pra tentar acabar comigo? Sabe o quanto eu sou protegido? Vocês policiais estão todos mortos. Só não sabem ainda. Tem sorte que eu não tenho tempo para te torturar. Isso é mais do que você merece. Por favor. Por favor, não me mata. Olha, escuta. Eu só administro a boate. Tudo que você vê aqui foi aquele homem que me forçou a fazer, eu juro. Que homem é esse? Toro. Então viu ele? De vez em quando ele aparece aqui, mas está sempre disfarçado e sempre com aquela voz estranha. Fred Fine, você vai fazer o que eu mandar. Ele só vem aqui por causa da Lacey, por favor. A Lacey Love? É. Aquele homem é obcecado por ela. Ele nunca vai libertá-la. A Lacey vai te contar. Anda. Vai, entra aí. Você é a garota do touro? O quê? Não. Fala isso pra ele. Tem que acreditar em mim, John. Eu amava o Cold. Mas o touro é maluco. Ele acha que eu sou dele. Eu nunca... Eu juro pra você. Tá bom. Tá bom, eu posso te ajudar a sair dessa. Mas eu sei que você sabe quem é o touro. Quero que marque um encontro pra mim. Essa noite, às 8 horas, no Palácio Mogoshoia, fora da cidade. Diga que eu estou com 5 milhões dele. Diga que o Joe Vig está morto. E o Fred Fine também. Não. Por favor. Ele só tem que levar você. Diga que eu vou trocar você pelo dinheiro. É a única maneira dele aparecer. Você disse que amava o Cold, certo? Então faça isso por mim. Ah, e um aviso. Que se ele me ferrar, eu vou acabar com ele. Ah, oi. Eu ia te ligar para falar sobre o jantar de Natal na semana que vem. Você pode ir? Arnold, eu preciso da sua ajuda, cara. Eu acabei de marcar o encontro com o touro. Touro? É. É impossível. Olha, eu encontrei o touro e eu vou fazer um acordo com ele. Mas eu preciso de reforço, cara. Tá? Arnold, eu só quero dar ao touro o que ele quer e libertar a mulher do Cold. É tudo o que eu quero. O touro não teve nada a ver com a morte do Cold. Você está misturando duas coisas diferentes. Toda essa história com a Lacey Love. Arnold, eu preciso da sua ajuda. Eu quero você e uma parte da nossa antiga equipe dando cobertura até o momento da troca. Pode ficar com o crédito quando pegarmos o touro. Eu só quero ela fora. Só isso. Esse é o acordo. O Briggs está fora. Somos só nós. Quer mesmo fazer isso? O Cold está morto, Payne. Minha equipe também.
Somos só você e eu, então eu quero. Quando e onde? E quantos filhos da puta eu posso matar? Palácio Mongolshoia. Um antigo palácio com raízes na história da região. Foi construído sobre um buraco no chão conhecido como a entrada para o inferno. Um buraco que dizem que é tão profundo que ninguém consegue ver o final. Desde então, dizem que híbridos de animais e humanos têm saído de lá. E criaturas aladas negras de outro mundo voam pela região. Se esse é o portal do inferno, tá na hora de fechar aquela merda de uma vez. Temos aproximação. Duas vans e um carro. Eles estão virando. Eles vão nos cercar. É, eu imaginei. Me mantenha informado. A van está indo na sua direção. Eu não vejo os outros dois. Reposicionando. Reposicionado e pronto. Carros estão chegando aí agora. Tem um 6 andando pela área. Preciso que fique de olho neles para mim. Afirmativo. Posicionar. Bem! Você queria negociar comigo? Estou aqui e trouxe a badia do seu irmão como você pediu. Eu sei que você está por aqui, andando sobre os mortos. Alguma coisa no muro externo? Negativo. Indo para o sul do palácio. Entendido. Está aí fora, Bem.
entre os mortos. Esse é o túmulo adequado para John Payne. Foi o que sempre disseram sobre você. John Payne caminha entre os mortos. Você sabia disso? Como sabe disso, touro? Seu covarde! Estou aqui! Tenho um sinal dele. O meu externo está livre. Espera, senhor. Avistamos um atirador no mezanino norte. Você está pronto? Bem. Eu estou com ele na mira. É só dar a ordem. Bem! Você me queria e eu estou aqui. Faça o disparo. Essa é pela sua família. Isso é pela Mônica. Não pode se esconder, filho da puta. Isso é pelo velho. Isso é pela família dele. Tá indo pra onde? Tá legal, touro. Vamos lá. Cadê meu dinheiro, Ben? Ele tá na capela. Solta a garota e eu te levo até ele. Tá numa maleta. 5 milhões de euros. Merda. Solta a garota, que eu mostro pra você onde ele tá. Como eu sei que você não está mentindo sobre o que tem dentro? Eu fico com o dinheiro, você com a garota. Eu atraí ele. Está. Tá na minha mira, filho da puta. Senhor, localizamos o atirador. Ben está na mira, fazendo a volta agora. Finalmente, atirem nos dois e acabem com isso. Tom, cuidado! Lacey! Briggs e os homens dele. Inimigos à sua esquerda. Acabou. Jogue sua arma no buraco. Belo truque, Arnold. Cadê a maleta? Então, qual vai ser a história dessa vez? Sem história dessa vez, John. Tá acabado. Estão todos mortos, inclusive a Lacey.
vou pegar os meus 5 milhões e desaparecer. Agora entrega a maleta. Você vai desaparecer, com certeza. Olha, eu já sabia que era você, Arnold. Há quanto tempo você sabe? Bom, o chapéu ficou bonito. Mas não são muitas pessoas que usam uma 1911 com o símbolo da sua antiga equipe no cabo. Não foi muito esperto. O que está pensando? Que vai desaparecer? Como acha que isso vai acabar? John, a lenda, Payne, morto em ação. Toro engana as autoridades. Uma pena, porque estava perto de pegá-lo. Agora entrega isso, Payne. Tá me procurando? Ah, é. Eu vou te pegar do jeito que eu peguei o Velho. Do jeito que eu peguei o Velho. Isso é o que vamos fazer. Revirem a casa do Velho. Encontrem o meu dinheiro. Você fez a unidade toda rodar em círculos e não achavam nada. Você podia ter realocado todo mundo. Por que você fez isso? Por que matá-los? Por que o Cold? Ela amava ele. Mas eu queria que ela me amasse. Simples assim. Ele tinha que ir. Não foi um negócio. Isso, meu amigo, foi realmente pessoal. E quanto à família do Velho? Os filhos dele... Me dá a droga da maleta! Morreram por sua obsessão, por uma mulher que você não podia ter? Todos peões, John. Cansei de ser um peão no jogo de outra pessoa. Decidi fazer meu próprio jogo. Agora me poupa o trabalho de limpar o seu sangue e joga a porra da maleta! Porra da maleta! Eu sei o que vai acontecer. Vai tentar atirar em mim, mas não vai me impedir. E então? Então nós vamos lutar. E não vai ser do seu jeito. Depois, eu vou fazer você pagar pela Sky, a Mônica, Lacey, o Velho, a família dele e pelo Cold com essa sua vida infeliz. É isso mesmo. Você deveria ter checado sua munição. Mas antes disso, você deveria ter trocado a senha do seu cofre. Me deixou chegar muito perto.
Eu vou atendê-lo em um minuto. Por favor, sente-se onde quiser. O que vai querer? Oh, olá, como vai, Adina? Bom, eu sou a Adina Smith. Não é para confundir com a outra Adina que trabalha no período da noite. Isso é bom. É. Meu médico falou que é uma boa terapia. Sabe, sair por aí e falar com as pessoas. Interagir. Que bom, eu vou me lembrar disso. Você falou de um médico. O que aconteceu com você? Um acidente. Um acidente de carro. Meu marido teria me matado se me ouvisse dando todas as minhas informações desse jeito. Ele parece ser um homem esperto. Ele era. Mas ele me deixou um presente. Uau. É, que legal. Então, o que vai querer? Pode ser só um café. Tá bom. A Adina, pode me emprestar a caneta? Claro, John. Eu já volto com o seu café. Legal. Adina, saiba que tudo vai ficar bem. Muito em breve. Eu já volto para pegar o seu pedido. Se estiver em Nova York, me procura. Tem um lugar que se chamava House of Pain. E agora se chama Coates. Até mais. John. O Cody ia querer isso, cara. É. Agora tá feito. Pensando nisso. E você? Não, cara. Eu tô ansioso pela paz e o silêncio do meu próprio bar. Tá certo. Agora eu sei onde tomar cerveja de graça quando eu estiver em Nova York. É claro. O que foi? Mas e silêncio, né? Bom, eu soube que você decorou o bar com alguns criminosos antes de vir pra cá. Tá. Os irmãos Vitor. Tô sabendo. Eu vi que você bateu em um deles com a própria arma. E o outro jogou pela janela, porque ia trocar aquela merda mesmo. E minha parte preferida, você falou como ia bater neles antes de bater neles.
Te lembra alguma coisa? Bom, você sabe que as pessoas exageram as coisas porque elas precisam... Mas você lutou ou não lutou, cara? Lutar é uma troca violenta de Olha, cara, paz e silêncio é o cacete. Você quer aquela cerveja ou não? Eu fui convidado para assumir a agência, acredita nisso? É mesmo? Então, quando se cansar de servir bebidas, me liga.